Interessante é que o, o meu livro de ficção científica liga astronomia com neurociência. E a conexão não é tão absurda. tá? A conexão não é tão louca como a gente possa imaginar. porque Os fenômenos geofísicos da Terra influenciaram o tipo de cérebro que nós temos. Sim. O campo magnético da Terra está embutido aqui. tá? As mesmas frequências de oscilação do, do, do campo magnético do, na, na, na atmosfera da Terra são as frequências do EG humano. E tem neurocientistas que propõem que houve uma, literalmente uma imposição dessas frequências pelo que acontecia cada vez que tinha descargas elétricas na eletromagnéticas uhum. na atmosfera, essas descargas influenciaram como a matéria orgânica se organizou, como ela se desenvolveu. Tá. Essa é a ideia do James Cameron no Avatar, cara. Tá. Quando o cara liga o cabelo dele no uhum. é. Só que essa ideia foi proposta por um dos maiores uh, neurocientistas comparativos. Que eu conheci no final da vida dele, o Ted Bullock. Uh, né? E ninguém deu a menor bola. Todo mundo achou que o cara era um maluco. E mais recentemente, os caras estão vendo que quando tem tempestades solares ejeções de matéria eletromagnética do Sol altera o comportamento humano na Terra. Tá? Então você tem maiores índices de crise epilética, ataques cardíacos, uh, maiores fenômenos de revoltas sociais, guerras, convulsões, todas relacionadas com a atividade solar. Tá? Então, os caras começam a achar essas correlações Sim. e ninguém consegue explicar direito o, o que está acontecendo. A gente é. é muito frágil, né, Nós cara? estamos ligados ao planeta. Essa que é a beleza da história. As nossas mentes e a nossa vida têm um cordão umbilical com que o é planeta. Eu? E é um cordão umbilical eletromagnético, tá? e aí eu usei esse barato no meu livro de ficção científica ah essa foi a premissa e essa é uma das muito coisas interessante. que interessante tá muito interessante ou seja nós somos todos interconectados entre nós do ponto de vista de grupos sociais. Né? Eu realmente não sabia que o, coisas, sei lá, uma explosão solar altera a, o comportamento humano. Tem uma literatura enorme disso. É Agora, muito como isso acontece, as causas. Existem correlações, tá? Uma, uma coisa é correlação, outra coisa é causal. Tá, tá. Né? Uhum. Tem uma distinção. Só que uh, o, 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 bo, o bojo de literatura que se acumulou. É muito grande atualmente. Tá? É, essas questões de crise epilética, ataques cardíacos e outras coisas, é impressionante. tá? Depende do ciclo solar. Tá? E você não aprende isso. né? É outra coisa que você não aprende em nenhum lugar. Né? Nenhum ah, departamento é de neurociência fala disso. Tá? Será que levam a sério esse tipo de coisa? Porque não é meio que levar a sério a astrologia, um bagulho não, assim? Não, não, não. Não, não, é, não é astrologia. É, é uma correlação estabelecida com um número é, eles de manchas, solares. cara. Quando você tem o ciclo solar, ele dura 11 anos. Isso. Então, a cada 11 anos você tem um máximo solar. Nós estamos caminhando para o máximo agora. O que, que você chama de? Uh, você tem que lembrar que eu sou burro. O que, que é um ciclo solar? O ciclo solar é o que o, o sol, uma estrela, cara. É um negócio muito complicado, muito mais complicado que um planeta. Então, ela tem ciclos de atividade. Então, no sol a cada 11 anos começa ah. a ter muita atividade, começa a aumentar o número de manchas, o número de explosões e tudo mais. O que, que o pessoal fez foi o seguinte, eles acharam uma... Que é o que o professor está falando é isso, uma correlação de quando isso. você está no máximo de atividade, ou seja, quando o sol está com muita mancha, com muita explosão e tal, aqui na Terra o pessoal fez estudos com grupos isso. diferentes, tudo isso, eu é isso aí, espalhados pelo mundo. Espalhado pelo mundo e viram que tem algumas características que elas são, vamos dizer assim, somatizadas, sei lá que nome que dá para isso, né? Yeah. Junto com o ciclo. E não quando é o certo. ciclo cai essas atividades caem então quando você põe isso num gráfico você tem uma correlação a gente não é. sabe o que causa é, mas é. a gente sabe e, que e não é só isso tanto no pico máximo de isso. marchas solares como o no vale no mínimo. o número de pande o, as pandemias ocorrem nesses extremos tá as pandemias da história da humanidade ocorrem nesses extremos é. porque existe uma batalha uh, na atmosfera da Terra Existe uma batalha entre o vento solar Isso. e os raios intergalácticos que vêm do cosmos, tá? Um compete com o outro e, um o, o, a, e, o, e o escudo eletromagnético da Terra nos protege de ambos. Tá? Todavia, quando você está no máximo da atividade solar, o vento solar ganha essa briga e o vento solar induz mutações em bactérias e vírus. Só que quando está no mínimo, quem ganha essa batalha são os raios intergalácticos. Que também induzem. Que também induzem. É. Então, vários ah, grupos. Organismos... Na verdade, você queria mutações nos vírus que acabam ficando. Não, e teve, e teve vários grupos, inclusive um grupo. Eu encontrei um grupo de, de um brasileiro aqui da UFRJ que correlacionou a ocorrência das grandes pandemias da história nos últimos mil anos com os vales e os picos da atividade dos, solar. Da atividade solar. E bate. Eu nunca tinha escutado isso antes. Não, isso é uma literatura super especificada. É. Super... Né? E eu fui encontrando isso no meio da pandemia. Porque eu estava estudando um monte de coisa maluca. Não, então, na verdade, no meio da pandemia surgiu esse... Esse, esse, esse brasileiro aí, ele ficou meio famoso na época Sim, mesmo. Na... Apareceu o estudo. Só que ninguém deu muita bola, cara. Mas depois você vai ler e tal. Eu fui ler, eu fui procurar e tem isso mesmo. Mas é por conta disso, cara. Porque entra um pouco mais de radiação e aí Co você é aumenta é a taxa isso. de mutação dos é. vírus que já estão na atmosfera. Então, tá? então você tem um vírus lá uh -huh. que não faz mal para nós, porque o, o, né, o, a carga genética dele não é infecta, não infecta a gente. Vem um raio, um aumento do raio solar, um aumento desses raios intergalácticos, ele induz uma mutação no RNA, no DNA do vírus. E essa mutação gera algo, uma proteína X, que permite que esse vírus seja mais infectante. Tá? Então, eu, eu tenho no meu livro de ficção científica uma figura que mostra a Caramba, peste bubônica, a, a, a influência de 17, de 18, perdão, a, o, o Covid, a, a crise aviária de Hong Kong, todas elas estão ou no pico ou no vale. Tá? Então, na o realidade... O Covid, se o pessoal saber, foi no vale. Foi no vale, que é surpreendente. Né? Porque, Porque então, agora que nós estamos indo para o máximo. Pro é, 2020. Estava no vale. tava no vale. Agora nós estamos para 2025. Ou seja, o nós não só estamos conectados com o nosso querido planeta, que nós estamos destruindo uma taxa bem razoável, mas nós estamos conectados literalmente. A nossa vida depende da conexão que nós e os organismos ao nosso redor têm com o cosmos. Sim, cara. Nossa, isso é muito. É tão grandioso que transforma nossos probleminhas aqui que a gente Triviais. tem. Ridículos, Triviais, cara. É. Quando você começa a estudar isso, você começa a pensar qual foi o grande acidente que permitiu que nós estivéssemos aqui falando do jeito que nós estamos falando, né? A sequência de acidentes, né? Porque a chance da de gente desaparecer é gigantesca. Quando aconteceu a tempestade solar, eu ia te contar isso que eu esqueci. O Charles Darwin, quando ele publica A Origem das Espécies no começo de novembro de 1859, ocorreu aconteceu a maior tempestade isso. solar da história, o Carrington Event, que Fritou todos, Fritou todos de os telégrafos. telégrafos que existiam, que não eram tantos, mas queimou todo mundo. E quem morava em latitudes mais baixas, teve uma aurora boreal durante semanas. Então os caras acordavam às duas da manhã achando que era dia. Teve aurora boreal no México, cara. É. Olha que doideira. No Equador, você acordava de madrugada como se fosse na Finlândia, porque tava o céu todo verde e vermelho. A gente consegue tal. prever esses eventos hoje? Não. Não? Mas a chance não, deles ocorrer é, as, as gre... ah, hoje a gente já tá conseguindo, sabia? É, não, a gente cons... eu tô seguindo todos os sites que fazem a monitoração do sol, né, Isso. da atividade solar. Mas a última informação que eu li num paper é que nos próximos 10 anos existe 20% de chance de ter um Carrington é. Event. Tá. Tá? A Índia lançou uma sonda para estudar o sol, que é a primeira vez que vai ter um sistema de inteligência artificial, então, aí, que ela vai medir igual o fundo do olho. Uh -huh. O sol ele pode dar alguns, alguns sinais, sinais alguns de sinais. que vai ter uma grande explosão. A gente, hoje, então... com o histórico que a gente já tem, é os 40 milhões lá é. do, dos chinesinhos. A gente já tem isso. Então, a, os indianos, eles têm lá o código deles e tudo que acha que eles vão conseguir prever as grandes explosões. Porque hoje, qual que é o problema do evento de Kérito acontecer hoje? Ah. Cara? Ele pode fritar os satélites. A gente GPS. não está preparado para isso. Não. Fritou o GPS, fudeu, inclusive. Fudeu. Né? Não, não, fudeu. não é só o GPS que frita, frita tudo. É, não, mas fudeu. que se fritar o GPS, GPS fodeu. A, é. a era digital termina. É. Se tiver um, um Carrington Event Plus. Tá? Então, por isso que eu digo: quem quiser ler. O pessoal que chama, sabe o que é isso aqui, só para completar? É. A sexta extinção em massa. Fala é, que vai ser digital. É, é o fim da era digital. Ah, Quais seriam as consequências? Está no meu livro. <laughs>